Você vê que algumas coisas, né? A câmera tá muito suja de... É, mas ó, a vantagem de você ter a câmera, você olha até se a vaga no chão é de portador de necessidades especiais ou não, né? Olha lá, você consegue ver. A de trás é. É pra gestantes. Mas você vê como é que é. O pessoal da minha família fala, só tem essa blusa? Você não sabe. É lógico que eu tô trocando a blusa de baixo. Mas essa blusa, aquelas blusas só corta vento. Então, ela é levinha assim. Então dá pra você usar pra qualquer coisa. Tranquilo demais. Bom, vamos lá. Song Plus, 5.158 quilômetros com ele. Mais um pouco de modo elétrico aí, o que é sensacional. Tentei carregar aqui no shopping enquanto... Ó, tem um Yuan ali. Tentei carregar no shopping enquanto eu fazia... Almoçava aqui, mas não deu. Não tinha vaga. E vamos mais um pouco com ele aqui. Especialmente um circuitinho de estrada. Não, o pessoal falou, mas ó, vou mostrar para vocês que estou no modo save 70%, tá? Vamos pegar a rodovia e vamos ver como é que vai ser o comportamento, vocês vão ver como é que é. Continuamos com restos de intestinos animais. Não, aquilo ali são frutas. Que eu acabei de sair de São Paulo, né? Andando em velocidades mais elevadas, em qualquer modo de condução, a bateria vai rapidamente. É, agora começou a choradeira de novo. Nossa, ele freia muito rápido, ó. Nem tchum, nem tá vendo aqui atrás. Pisei tudo. 120, 130, 140. É um pouquinho de subida aqui, né? 150 agora. Pisando tudo. Aí ele deu um jatinho agora. É. Falar que ele anda mal, não posso dizer. Só aquela retomada lá. É que hoje eu não vou pegar aquele trecho. Esse é o 7 Pro. Ó, aqui ó, pisando tudo, ó. Tudo. Ó, tudo. Você vê que, ó. É no começo, enquanto tinha bateria lá, beleza. Acabou a bateria. Ó, mesmo na descida, ó. E aí de repente ele dá uma impulsãozinha depois de 160. O 208 1.0 ia dar trabalho pra ele depois que tava embalado, viu? Pisei tudo. Ó. Acredito, tô pisando tudo, ó. Estão saindo do pedágio, ó.
pisei tudo. Ó, mesmo no modo aí 70%, ó. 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 Pisei tudo. Quase que não passa o carro da direita, sabe? Cuidado, o veículo no acostamento à frente. Ó, essa situação aqui que é pior, ó. Não vai, ó. Ó. Não vai. Ó, não tô conseguindo passar o Corolla. Vamos parar aqui. Já até coloquei modo Sport. Daqui a pouco a gente continua. Então, ó, eu tô chegando aqui na frente, parando, ó. Dá pra saber exatamente até o limite ali da... de onde vai pegar o carro, ó. Onde vai pegar na frente. Bem interessante isso aqui, hein? Tem uma guia levantada ali. É o Song. É o Song. Songamonga. Songuinho na estrada. Vamos continuar nossa trip? É aquilo que eu falo pra vocês. Ó, ele já ligou. Ele... ó, retomada de velocidade. É a mesma coisa, pessoal. Pegar o... colocar no modo normal eco de novo. Deixar o som de pulso passar. Inclusive esse ar aqui tava na câmera. Qual que anda mais, o Song Plus ou o Song Plus? Nossa, é bonita a luz de freio, né? Eu esqueço. Eu ando mais dentro do... eu nunca ando... é só quando alguém vem comigo que vai em outro carro que eu vejo o carro por fora, né? Mas o Song Plus tem um porte bem bonito mesmo, né? Bem bonito. Quem vê até pensa que ele não tá esticando pra andar, né? Aqui também, ó, Songzinho foi lá pela esquerda. A frenagem dele é bem equilibrada. Vou passar na frente do caminhão aqui, ó. Vamos ver a curvinha que eu falo pra vocês, ó. Aqui poder ter uns pedals, não tem, ó. É, ó. Pena que a câmera tá fazendo barulho. Ainda tem aqui mais a... ela vai fechar mais adiante. É, mas aí o caminhão tá na frente. É. Bom de curva, hein? Bom de curva mesmo.
estável, muito estável. Mesmo com essa deficiência deles andar nessa velocidade, é impressionante o que ele é bom de estrada também. Mesmo assim. Vamos ver se ele anda mais que o HB20, ó. Vamos deixar o HB20. Deixar ele passar porque ele. Mas tem um Volvo também. Vamos ver se qual que eu deixo aqui, ó. Esse HB20 é 1.0 aspirado. Gostoso demais. Ele anda nessa velocidade como se tivesse, sinceramente, a uns 80. É, eu falo da sensação do conforto do carro e da suspensão, né? E da direção também. Muito estável. Quanto mais rápido você anda, mais estável ele fica. Parece inclusive que ele é mais estável que o Volvo. Nossa, olha o freio como é bom. O Volvo vai balançando ali. Agora a aceleração, a retomada. Esquece. Ó. Ó. Os Volvos lá, ó. Subidão. 5.203 km. Faixa interditada à frente. Pisando tudo, tá? Agora que é estável, é estável. É que, na verdade, vocês acham que tá devagar porque ele é muito estável também. Ele tá andando, né, pessoal? Uma coisa que me incomoda, o velocímetro ser do lado direito, só não tem como configurar de colocar no meio. Incomoda um pouco, eu acho. Esse da frente é só elétrico também, né? Não é nem híbrido. Só tem carrinho fraco na estrada, olha como anda, ó. Ó. Pisando tudo, ó. Eu. Ó. Parece que eu tô 80, né? Só fez isso pra me zoar, né, Volvo? Aí é sacanagem. Inclusive, o outro Volvinho vem atrás aqui. Sabe quando você tá com o carro 1.0 no limite? Você tá a 170 gritando e os outros estão passando de tranquilos. É isso. É isso que a gente sente aqui. Agora, na questão do conforto, tudo esquece. Isso aqui é delicioso.
impressionante, ó. Impressionante. Ó, detalhe, tá? Mudou pra essa faixa, mas não ultrapassa. Não ultrapassa o carro. Aí é sacanagem, né? Só tá brincando com a gente aqui, ó. E a Fiorino 1992 a 140 na estrada, fumando. Ô, saudade do Fastback agora, hein? Ó. Esse tá bonito, hein? Só no começo, depois é a mesma coisa, né? Bom, mais um pouquinho aí do Song Plus pra vocês. Curte, comenta e compartilha. Até nossos próximos capítulos, nossas próximas histórias. Fui!